Pessoal, tô rodando esses jogos do Mega Drive aí no meu Raspberry Pi. Eu mesmo montei, mesmo instalei os joguinhos. A ideia desse vídeo aqui é só fazer uns jogos aleatórios de Mega Drive aí, que é um dos meus consoles prediletos, tá? Espero que vocês gostem. Sabadão, tô de pijama aqui, acordei e decidi jogar um pouquinho de Mega. Tô escolhendo os jogos aqui de maneira randômica, tá? Não tem ordem, não tem nada.
nunca tinha visto esse jogo. Já jogou esse jogo aqui, curte, teve alguma experiência já com ele, deixa uma mensagem aí. Interessante. Thank you.
opinião, esse Castlevania do Mega Drive não deve nada pro Super Nintendo, né? É, inclusive ele tem essa parte de sangue, assim, né, etc, dos monstros, que nas versões do Super Nintendo não tinha, né? Como todo mundo sabe, a Nintendo era bem restrita aí nesse assunto, né, de sangue, de violência nos jogos dela, né? E a SEGA não, né? Como ela já tinha uma proposta desde o Mega Drive de ser um console para adolescente, etc., não para criança, como era a Nintendo, né, naquele tempo. Então ela era já mais liberal, né? Todo mundo aí deve lembrar das versões de Mortal Kombat 1 do Super Nintendo e do Mega Drive, etc. Dia eu faço um vídeo só desse jogo, pessoal, porque esse jogo é bom demais, né?
pessoal, desculpa aí pela qualidade do vídeo, bem amador, né, etc. Mas se vocês curtiram aí, deixa um likezinho, se inscreva aí no canal, aí que eu vou fazer mais vídeos assim, tá? Prometo que conforme o tempo for passando, eu for tendo mais tempo, eu vou fazendo uma qualidade de vídeo melhor, mais produzido, etc. Beleza, galera? Valeu!